Este é o desenho mal animado. Episódio de hoje, Punho de Ferro. Ei, ei, eu não sou mendigo, eu sou rico. Quem é você? Palhavro, felicidade, sou eu, o Dani. Dani? Dani morreu 15 anos atrás, tirem esse impostor daqui. Não tem pão velho, vá embora. Eu já disse que eu sou rico. Sei, Danny Hand. E ficou 15 anos fazendo o quê pra só voltar agora? Eu fui criado por mongos para ser uma arma letal. E eu sou o Bozo. É verdade. Acredita em mim. Pode deixar que eu pago a sua conta de luz. Não é isso, Holly? Olá, crianças. Sabem que horas são? Por Buda, menino, você tá podre, hein? Eu sou podre. Oh, então você é mesmo o lendário Punho de Ferro? Sou, e devo destruir o obstáculo. O obstáculo não pode ser destruído. Pode sim. Pode não. Pode sim. Pode não. Pode não. Pode sim. Aham. Aham! Ei, isso não vale! Como diria Sun Tzu, lero lero! Você subestima o poder do Punho de Ferro! Ah é? Se você se mexer, a sua amiga morre! Eu não preciso me mexer para usar o meu golpe mais mortal! O quê? A Madame Gaga foi apenas o começo! Temos que destruir o obstáculo! Mas como faremos isso? Puxe meu dedo. Ai, como você é infantil.